Boas, malta do Aço, bem-vindos a mais um vídeo. Este vai ser um vídeo rápido, é um vídeo só de um acessório, digamos assim, que eu pedi para o meu Punto GT. É um flexível para o escape. Aqui está ele, é um flexível para o escape, é de 63mm e tem 300mm de comprimento. Eu andei a ver preços disto, isto veio do eBay, eu vou deixar na descrição o link para se quiserem pedir igual ou outras medidas para projetos vossos. Eu andei a ver preços disto cá na Tuga e não achei assim nada competitivo. Como tal, agora a gente tem internet ao nosso alcance, mandei vir do eBay. É um flexível, porreiro, está muito bem acabado, não tem soldaduras daquelas que falta pecados de solda, está com uma qualidade bastante porreira. Traz as duas abraçadeiras. E porque é que eu resolvi pedir isto para o Punto GT? Eu vou pedir para o Eduardo colocar a válvula de escape logo ali à saída do turbo. Mas como não sei o espaço que a gente vai ter para colocar a válvula de escape, tenho receio que fique tudo muito rijo e depois se nota aquela vibração no carro ou o escape fica a bater em baixo devido a não ter nenhuma flexibilidade. E o carro estar todo mais rijo, vai estar baixinho, vai ter a suspensão mais rija, vai trepidar mais e esses solavancos todos vai fazer com que a linha oscile mais e por vezes a gente nota a linha pá, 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 a bater. Como tal, resolvi pedir este flexível para colocar na linha de modo a ela ficar precisamente isso, mais flexível e evitar essa rigidez que irá ficar quando o carro todo estiver pronto. Lá está, pronto, é um vídeo rápido. Aqui está a medida, 63 por 300, aqui 63 e 300 de comprimento. Uma ideia também que podem usar isto, às vezes vocês tiram os catalisadores, se não quiserem mandar pôr um tubo rígido, também é uma boa opção colocar isto no sítio do catalisador, fica com alguma flexibilidade e creio não trazer problemas de maior. E se calhar fica em conta e tem as abraçadeiras, vocês se calhar até são artistas e fazem em casa. E fica porreirito, fica low cost, pode não ficar perfeito, mas fica low cost, a gente quer é coisas low cost. Malta, isto foi aproximadamente 30€, veio ter a casa, não parou na alfândega, nada, vem ter a minha casa, sem problema nenhum. Vou deixar na descrição o link, se quiserem comprar igual ou ver outras medidas, eBay, vem cá ter. Vai estar ainda as minhas plataformas, redes sociais, Instagram, Facebook, Patreon, PayPal, as plataformas de apoio. Ainda vai estar o link se quiserem adquirir as sweats do canal. Fiquem bem, grande abraço. Gás!